A vida costumava ser tão linda, repleta de magia, de possibilidades. Eu poderia passar horas desenhando, imaginando histórias malucas para contar a todos os meus amigos. Eu pensava que minhas histórias poderiam inspirar o mundo, fazer dele um lugar diferente. Eu era uma sonhadora. E por algum tempo parecia que todos os meus sonhos estavam se realizando. O Billy era o meu mundo, o homem dos meus sonhos. Mas logo o sonho virou pesadelo. Aquele assassino não levou apenas a vida do Billy. Levou a minha também. A única coisa que a polícia sabia era que o assassino usava um capuz vermelho, que ele deixou junto com o macacão de mecânico. Logo abandonaram o inquérito. Mas eu não consegui seguir em frente. O que você faz quando perde a fé, a esperança e a vontade de seguir em frente? Eu costumava sonhar em contar histórias. Mas nunca imaginei que a minha terminaria assim. Incondicional. Versão brasileira Centauro. Não, a gente consegue. Deixa de ser medrosa. Você tá com tanta fome quanto eu. Você não me tem esperto. Meio tarde pra aula, não é? Crianças.
Senhorita Crawford? Como ela está? Ela sofreu uma pancada violenta. Vamos mantê-la em observação só por segurança, mas ela vai ficar bem. Já falaram com a família? Alguém deve chegar a qualquer minuto. A polícia está lá embaixo esperando seu depoimento, mas se tiver um segundo, ela gostaria de ver a senhorita. Oi. Ela quer te falar uma coisa. Não, não, não. Não acorda ela, não. Ela vai ficar brava se não te ver. Você volta amanhã? Eu não sei. Acho que sim. E como eu vou saber se é verdade? Samantha Crawford. Sam. Pode me chamar de Sam. Qual é o seu nome? É Macon. E você me fez uma promessa. Bom, acho que fiz. Então ela está bem? Ela vai ficar bem, já está melhor. Você é parente ou... Tomara que eu possa ajudar ela, porque a senhora Evans está vindo para cá. E como é o seu nome? Joey. Joey Bradford. Joey? Joey Bradford? Sim. Sou eu, a Sam. Samantha Thomas. Sam. Como é que você tá? Eu não acredito. O que você tá fazendo aqui? Você tá bem? Eu tô bem, eu... Foi ela quem trouxe a criança pra cá. Só pode ser brincadeira, que mundo pequeno, hein? São suas crianças. É meio complicado. Então vocês dois já se conheciam? Ela era minha melhor amiga quando éramos crianças. Me dá um abraço. Unidade 3? Sim, senhor, ela está aqui. Quanto tempo, hein? Uns 20 anos? Com licença, tem um detetive bem impaciente esperando por você lá embaixo. Tá. Sam, você pode me passar o seu telefone? Toma, pega meu cartão. Tá, legal. Sim, senhor, ela já está descendo. A gente precisa se ver, hein? A gente tem muita coisa para relembrar, não é? É muito bom ver você, Joey. Bom te ver também. Vê se não esquece de mim. Não vou. Atenção! Este é Joey Bradford, a avó dele, a nova zeladora. Façam ele se sentir bem-vindo. Pois sim. Pode ir e se sentar. Ele é sempre aí, mano. O que será que ele tá fazendo aqui? Tá tudo ocupado. O que você trouxe? Trouxe alguma coisa pra trocar? Gosta de gelatina? É. Que tal a minha gelatina pela sua batatinha? Tá bom. Talvez, quem sabe, a gente troca alguma coisa amanhã. Tá legal. Fechado. Samurai e a multidão do leste. Olha lá. Oi, Joey. Vamos. Olha lá, bem-vindo. Quem fez isso? Ela é sua namorada. Por que não pede pra ela te contar? Eu vou te falar só dessa vez.
E vou falar bem devagar para que você me entenda. Vai ser um dia bem gelado na Jamaica para alguns... Te vejo no almoço amanhã. É. Vê se não esquece das minhas batatinhas. Ah, Sam. Cricket. Como é que você tá? Foi um dia estranho, não foi? Oi, cowboy. Oi, moça bonita. Você pode ir ao banco para mim hoje? Claro. Ótimo. Por que eu não saio mais? Finalmente vai escrever essa coisa. Vai ser seu melhor livro. Tá legal. Então, onde elas estão? Ué, elas quem? Minhas notas de $2, meus Jeffersons. Eu coloquei lá no armário das xícaras. Das xícaras? Mas por que você as colocaria no armário das xícaras? Hã? Você é maluca? Ah, você vai ver.
Alô? Não cumpriu sua promessa. O quê? E tá me devendo dinheiro. Não. Eu vou aí ver vocês. Já era. Mandaram a gente pra casa. Casa? É. E você me fez passar por um grande mentiroso, sacou? Porque eu disse a Keisha que você viria vê-la. Olhar nos olhos dela. Meiko, me desculpe. Então, acho que isso é um adeus. Não, Meiko, espera um pouco. Eu só parei pra comprar uma coisa especial pra Keisha. Uma coisa especial? É, claro. O que comprou? Algum doce? É, de que tipo ela gosta? Traz M&M's. Eu amo, quer dizer, ela ama. Ah, e pizza. Traz pizza também, de presunto e cogumelo. Tá legal. Onde é que vocês moram? Eu não te disse? Mas o que é isso? Você chegou bem na hora. Que bom ver você também. Que modos são esses, Meiko? Oi. Você ajudou a gente. É. Oi, Keisha. É um prazer conhecer você. Eu sou a Sam. Keisha, é melhor você sair daí se quiser comer alguma coisa. Menino, você age como se nunca tivesse visto doce antes. Meu nome é Matt. Foi uma coisa legal o que você fez pelos meus filhos. Qualquer um teria feito isso. Ah, não, não teria, não. Oh, Anthony, tem fogo? Eu posso brincar com o Anthony um pouco? Deixa o Anthony em paz, menino. Posso, Anthony? Você que sabe. Para onde essa estrada vai? Mais quatro ruas e ela termina. Precisa de ajuda? Eu passei por esse endereço enquanto vinha para cá. Eu acho que é a casa de um amigo, mas eu não tenho certeza. Deixa eu ver. Seu amigo é Joey Bradford? É, sim, senhora. Bom, você está com sorte. Porque ele mora aqui, sim. Bem-vinda ao gueto, filha. Obrigada. Papa Joey. Está atrás do Joey, não está? Ele disse que passaria aqui. Meu nome é Denise. Eu trabalho com ele. Oi. Eu sou a Sam. Ah, eu sei quem você é. Ele me contou tudo. Pode entrar. Fique à vontade. Tinha certeza que você viria. Oi. Preciso da sua ajuda. Eu garanto que eu sei no que está pensando.
Como é que eu vim parar aqui, não é? Que nada, eu tô feliz em te ver, Joey. Segura aqui. Divirta-se, cara. Valeu, Brick. Valeu mesmo. Vamos lá! É isso aí. É? É? É disso que eu tô falando. É disso que eu tô falando, pessoal. Bagunça, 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 bagunça. Verde significa que todos se comportaram bem toda semana. E por isso... Hoje tem surpresa! Ah, essa aqui é uma velha amiga minha de quando eu era criança, senhorita Sam. Vem oi pra ela. Oi, senhorita Sam! Oi. Estão prontos? Estamos prontos! Estão prontos? Estamos prontos! É! Lá vem o Snuffy! É! Ele é um palhaço! É! E com o Diggy! É! Quebrar geral! É! Vai, Snuffy! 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 É! Lá vem o Papa! É! Ele é um palhaço! É! Quando ele toca! É! Vamos lá, então. É, vai, papá, vai, papá, vai, papá, vai, papá, vai, papá, vai, papá, vai, papá. É, lá vem o Bunny. É, ele é um palhaço. É, e aí, Joey? Vai fazer sua diálise hoje? É, não, senhora. Vai, Bunny, vai, Bunny. Mas eu vou. Vai, Bunny, é. Lá vem a Sam. É uma palhaça. É, quando contente, é quebra geral. Vai, Sam! Vai, Sam! Vai, Sam! Vai, Sam! Vai, Sam! Vai, Sam! Isso aí, Sam! Muito bem! Salve de palmas pra ela, pessoal! Muito bom! De casa! Vamos lá. Então, o que você tem feito, hein? Quer dizer, eu vi no seu cartão que você agora é escritor infantil, não é? Não, eu parei de escrever faz um tempo. O que foi, amigão? Tô com sede, papai Joey. Então vamos dar um jeito nisso, não é? Vamos lá. Tá me devendo uma conversa, hein? É, eu tô sim. É, Denise. Eu? Fala pro Joey que eu já volto, tá? Ah, pode deixar. Eu tô com o capuz vermelho, eu sou o cara. Pode ficar de joelho. É. Eu não quero ver você usando isso de novo. Entendeu? Vai pra casa, Macon. Aí, foi mal, cara. Vai pra casa, Macon. Detetive Miller. Senhorita Crawford, por favor, fique sentada. Detetive. Então, o que você foi fazer lá? Eu estava fazendo uma visita para umas crianças que eu ajudei a levar para o hospital. Ah, é. O caso do fugitivo, a menina do gueto. Eu ouvi alguma coisa. Enquanto eu estava lá, eu vi um cara que batia com a descrição do assassino do Billy. Ele tinha um capuz vermelho e era mecânico. Virou o detetive agora? Você entende que interrogamos todos os mecânicos e operadores de máquinas no raio de 8 quilômetros? Eu tenho uma novidade para você. Todos os mecânicos usam capuz vermelho. Está procurando uma agulha no palheiro, senhorita Crawford. Olha, eu não sou racista, mas sou realista. Aquilo é um gueto.
Fazem uma festa se um garoto completa 21 anos, porque definitivamente ele é uma exceção. Você já brincou com filhotes de pitbulls? Tão bonitinhos, fofinhos. Aí eles crescem. E se tornam o que a natureza quis que eles fossem. E não podem fazer nada. Eu penso naquelas crianças que você ajudou e imagino o que elas vão ser. Você deveria se confortar com essa ideia. O homem que matou seu marido provavelmente já está morto. Obrigada, detetive. Ah, já está tudo certo. Não, tá tendo certo. Tudo bem, então. Você procura falar com ele. Começou seu novo livro? Oh, quem me der. É só uma ideia. Está longe de ficar pronto. Bom, eu adoraria ouvir. Vou me comportar. Vai. Tá legal. Mas é só um rascunho. Uma vez, um papa-figo chamado Foguinho. E Foguinho vivia atrás dos raios de sol. Ele passava horas debaixo do sol. Se a chuva vinha, ele reclamava com a mamãe. Queria saber por que Deus deu poder às tempestades para sumirem com o sol. A mãe dele apenas ria dele e dizia: um dia vai descobrir, quando passear pelas nuvens. E aí, mais uma vez a chuva poderia cair e mais uma vez o pequenino Foguinho reclamaria com a mãe dele. Até o dia que uma grande tempestade caiu. E a mãe respondeu diferente. Ela disse: Foguinho está lá em cima. Está esperando por você. Você só tem que conseguir enxergar. E o pequeno Foguinho ficou assustado. Até então não havia usado muito suas asinhas. E ele mergulhou num completo desconhecido, mas ao invés de respostas, ele encontrou raios, trovões e ventos apavorantes. Ele teve medo de ser rasgado ao meio. Prestes a desistir, mergulhou entre as nuvens. Mais lindo do que nunca. E naquele momento tudo ficou claro. Tempestade alguma poderia levar o sol. O sol estaria sempre brilhando. Tão constante quanto o amor da mãe dele. Ele só precisava fazer um passeio pelas nuvens. Este é o Foguinho. Nada mal para um começo. Você precisa escrever, Sam. Papa Joey. Que horas são? Hora de receber os prêmios!
Um excelente trabalho dessa vez, pessoal. Eu sinto muito, muito orgulho de vocês. Agora vou colocar o nome de vocês numa placa, assim todo mundo vai saber como vocês são fantásticos. Primeiro, um homem que conseguiu mandar muito bem. Ele foi bem, 4 classes. Bom trabalho, bom trabalho. Bernard. Pete. Chloe. Keisha. Trent. E o Willis. Excelente trabalho. Você me deve uma coisa. Ah, é? E o que é, hein? 4 As, cara. É verdade? Pode crer. Eu nunca vi nenhuma prova sua, Einstein. Porque eu não quero meu nome numa placa. E por que isso? Tenho meus motivos. Bom, eu tenho certeza que tem. Mas se eu não ver suas notas e colocar seu nome na placa, vou presumir que você tá fazendo o que faz de melhor, que é me enganar, não é? Não tô te enganando, cara. Então me traz sua prova, jogador. Me mostra do que você é feito. Fala sério. Olha quem chegou. Ela tá viva. Vocês têm tempo pra uma história? Sim! Aquela moça ali atrás já salvou minha vida uma vez. Vocês querem ouvir a história? Sim! E é claro que quer. Passarinho, ele era o personagem principal da minha nova história, viu? Ah, é? Sobre o que é essa? Sobre este passarinho que descobriu que Deus também se importa com os pardais. Por isso ele tá feliz. Por que você sempre mistura essas coisas de desenhos com histórias? Porque você sempre usa o seu pijama em público. Pela última vez, isso não é um pijama, tá bom? Vamos. Pra onde nós vamos? Para um lugar especial. Você vai ver. O que é tudo isso? Esse é o lugar onde eu treino. Eu vou ser um grande guerreiro samurai. Joey, eu não acho que exista nenhum... Eu sei, eu sei. Não existe nenhum samurai negro. Eu sou raro. Eu vou treinar pesado. E eu vou lutar muito. E eu vou salvar o mundo. Eu vou ser grande, Sam. Enorme. Escrever histórias ainda é mais legal. Tanto faz. Ah, tá. Socar a cara do Jimmy Landry não tá bom o suficiente pra você? Ah, você ainda não viu nada. Yeah! Pra trás, Sam. Eu cuido disso. Meu pai. Ele tá vindo? Não, filho, ele não vai poder. Vovó? Sim? Como o meu pai pode não me amar? Bom, olha que coisinha bonitinha. Você tem visita, Joey. Pode vir para cá, mocinha. Venha. Oi. Eu fiz para você. Samurai Joey.
É disso que eu tô falando. Eu tava pensando que, se você pode sobreviver uma picada de cobra, você consegue escapar de qualquer coisa. Quer dizer, você é invencível e forte o bastante pra fazer tudo sozinho. Ninguém é tão forte assim, filho. E você não precisa ser, porque você nunca está sozinho, Joey. Nunca está sozinho. Na verdade, é que eu deveria ter morrido naquela noite se a senhorita Sam não estivesse lá. Quantos de vocês estão crescendo sem pai? Eu sei que às vezes é duro, mas uma coisa que a minha avó me disse naquele dia foi que, às vezes a vida pode ser cruel. Às vezes a vida pode te deixar triste, bravo. Dá até vontade de brigar. Mas não importa o quanto a vida seja difícil, nunca estamos sós. Muito bem, eu tenho boas e más notícias. Qual querem ouvir primeiro? Primeiro as más! Tá legal? A má notícia é que o caminhão de comida não vem amanhã. A boa notícia é que ele já veio hoje! Legal! Opa, calma. Olha. Joey, como você consegue fazer tudo isso? É incrível o que acontece quando você só pede. A verdade é que a minha vizinha Denise apareceu com todas essas coisas, então eu só faço a minha parte. Olha, me desculpa se eu sumi no outro dia. Por que ela não fala? Ela falava. Já passou por muita coisa. Ela quer que você vá até lá. E então onde está? Onde está o quê? Você ainda me deve dinheiro. Tá falando sério? Ai, mas que desenho mais incrível. Foi você que fez? Olha, temos uma pequena artista aqui. Sempre desenhando coisas bestas. Ela nunca viu um desses de verdade. Não tem nada de besta num cavalo, sabia? Eles são os animais mais incríveis da Terra. Esse que ela desenhou parece com a minha Cricket. É uma grande perda de tempo se me perguntar. Ninguém te perguntou ou perguntou. Eu achei lindo. Acho que não é uma boa ideia. Ela quer que você entre para te mostrar o quarto dela. Eu acho melhor perguntarem para a avó de vocês. Eu espero aqui. Ela vai dizer que não. Ela não gosta de gente branca na casa. Não, eu tô brincando. Eu vou ver. Anthony Jones. Homem morto em tiroteio.
Eu já falei pra você não entrar na minha casa. O quê? A gente vai conversar a sério, moleque. Vamos, crianças. Venham comigo. Ah, espera um pouco. O que você estava fazendo? Você estava na casa do Anthony? Ah, cara, você perdeu nossa comida. Eu pego de volta, continuo andando. Não, cara, eu quero saber. O que você estava fazendo? Nada. Tá escondendo alguma coisa. Você é da polícia? Não. FBI? Isso é ridículo. Eu sou só uma amiga do Joey. Eu não engoli essa. Fala a verdade logo ou eu falo pro Joey que você estava aprontando. Tá legal. Eu vou entrar no seu jogo. Qual é o seu preço? O quê? Eu já vi como você joga. Você quer alguma coisa de mim? Fala, qual é o seu preço? O dobro do que estava na sacola, um engradado de refrigerante, 3 pacotes de sneakers e $10 em moeda. Isso é tudo, Meiko? O cavalo. É melhor levar a quicha para ver o cavalo. E eu juro que se fizer mais uma loucura, eu conto pro Joey. Isso é uma promessa. Ah, jura que vai fazer isso? Vamos, quicha. Eu vou ficar bem. A gente se vê logo. Detetive Miller, por favor, deixe uma mensagem. Detetive Miller, aqui é Samantha Crawford. Preciso que pesquise o nome para mim. O nome é Anthony Jones. Parece loucura, mas pesquise e me dê um retorno. Presta atenção. Ela disse que vai levar a quicha para ver o cavalo dela na fazenda amanhã. É verdade? Sobre o cavalo e a fazenda? Ah, claro que é verdade. Atenção, senhoras e senhores. Direto das benevolências do coração, a senhorita Sam convidou todos nós para um passeio na fazenda. Aê! Legal. It's looking better and I'm loving the weather. Things are coming together. Now I'm smiling again. Pronto? Então vamos. Você sabia que eles têm um dom especial? Quer saber qual é? Pode contar para eles todos os segredos e eles vão manter em segurança. A Cricket conhece os meus. Os alegres, os tristes. E ela nunca contou para ninguém. Pode falar para ela qualquer coisa que ela vai manter em segredo. Precisa ver isso. Tá, tá bom, Meiko. Eu já tô indo, tá? Beleza. Ai,
o que você vai fazer? Não, eu sei. Já vi isso na TV 1 milhão de vezes. Tudo que você precisa fazer é pegar numa das tetas e puxar... O quê? Que nojo! Você nem percebeu, não é? Percebi o quê? Ah, que é isso? Ai, cara. Caramba. Mas que lixo é esse? Mas, pessoal, eu acho melhor vocês não brincarem com isso. Desculpa. É, a senhorita Sam tem razão, pessoal. Essa coisa aí é muito especial, sabe? A música country dessa moça ajudou a salvar minha vida uma vez. É sério? É verdade, na época que eu tava na prisão. Uhum. Ah, essa eu preciso ouvir. Ah, vocês não querem ouvir sobre isso? A gente quer sim. Tá bom. A primeira coisa que você aprende na prisão é a cuidar do seu próprio nariz. Continue andando, meu jovem. Aí foi mal, mas eu vou ficar aqui mesmo, valeu? Temos regras aqui. Anda, se manda daqui. Agora anda, antes que eu me irrite. Você vai comer essa broa? Vai passear, velho. Tá falando comigo, gordinho? Sim, senhor, já estou indo. É novo aqui. Então eu vou te dar um aviso. Vai procurar sua turma, ovelha. Ou Big Mac vai ter que colocar as mãos dele em alguém. Mais ouvir esse lixo. Quer dizer, será que o irmão não pode ter um pouco de R-E-S-P-E-I-T-O aqui, cara? Cala a boca, esfrega. Aí. Você esqueceu de limpar aqui. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Tomem essa, branquelos. Hora do passeio, bonecas. Ah, vai lá, vai ser divertido, hein? Ah, que coisa linda. Pois vai ter muito mais coisa pra limpar, hein? O que a gente faz, cara? Se a gente sobreviver a isso, me lembra de te matar depois, tá? Tá. Around here, this old place ain't what it used to be.
Conhece Hank Williams? Conheço todo mundo. De quem a gente está falando? Tá legal, mocinhas, já chega. Agora volte para sua cela. Ficou barato isso aí, viu? Country era tudo que a Sam e a maioria dos meus amigos costumavam ouvir e... Quer dizer, eu já devia ter ouvido aquilo uma centena de vezes. Quanto mais eu penso nisso, eu percebo que a senhorita Sam salvou minha vida duas vezes. Turbão, vamos colocar fogo nesse lugar, hein? Não, agora... Vocês estão prontos para esse som? Não! Vem! Se levanta! E aí, pesquisou o nome? Nem precisei, o seu rapaz... Paz era um dos nossos suspeitos originais, mas ele tem um álibi. Estava com o primo naquele dia. Mas eu tô falando, eu vi, eu... E viu, não me importa, senhorita Crawford, só me importo com provas. Infelizmente, não posso prender ninguém... Baseado nos seus pressentimentos. Apenas fique fora do gueto. Nada de... E bom vai sair de seja lá o que você estiver fazendo. Mas... Não ligue para me falar sobre isso de novo. Está sozinha. De reconhecimento pelo incentivo à literatura infantil. É uma honra estar aqui esta noite. Ainda não entendi como uma escritora infantil ganhou um prêmio tão prestigiado só por ter distribuído alguns livros. Todo mundo aqui busca fazer a diferença neste mundo. Meu marido Billy estaria aqui. Como vocês. Hoje à noite, eu gostaria de compartilhar a ideia do Billy sobre mudar o mundo com o amor. A nota de $2, ela era como o símbolo do amor para o Billy. E milhões já foram impressas o suficiente para dar a volta ao mundo. Mas elas não são vistas, as pessoas só acumulam ou escondem. O Billy sempre dizia, existe amor o suficiente para dar a volta ao mundo, só é preciso compartilhá-lo. Aí ele teve uma ideia maluca. E começou a distribuir notas de $2 para pessoas estranhas. Era o jeito dele de... Eu sinto muito, obrigada. Então é aqui que você se esconde? Uau! O que é tudo isso, hein? É a minha vida. Tudo isso é seu? É. Aí. É aquele passarinho que você sempre desenhava. Você escreveu aquele livro? Não, eu acabei desistindo. Por quê? Bom, eu não acredito mais nisso. O que aconteceu, Sam? E aquela menininha cheia de esperança que eu conheci? Ela morreu. Guardar tudo e voltar pra casa. Ah, nada.
nada de ah, vocês me ouviram. Vamos indo. E aí, cara? E aí? Fez sua diálise hoje? Não. Mas eu vou. Te prometo. Deixa as crianças comigo com Brick hoje. Ela precisa de você. Mas aí você me deve uma. Devo? O que quer dizer? Como assim? Não sei, mas você vai pensar em alguma coisa. Que tal uma dança de verdade? Ah, peraí. Você não pode negar esses passinhos aqui, não é? Olha só. Ah, sim, eu posso. Vai lá. Percebeu, né? Eu percebi. É. Você, espera aí. Esqueci minha mochila. Tá legal, bonequinha. Pode ir lá que eu fico aqui esperando. Poxa, ele parece ter sido um homem incrível. Por que ele escolheu você, hein? Você mudou muito. Eu mudei. Joy, o que está acontecendo? Meus dois rins pararam há alguns anos. Incapacidade permanente. Basicamente, eu fui da prisão para o gueto. E quanto tempo ficou lá? Eu peguei 8 anos. Por roubar $200. 8 anos? Eu queria provar que valia alguma coisa, sabe? Eu sempre quis. Eu queria provar ao meu pai que ele estava errado por ter nos abandonado e que eu era alguém, sabe? Olha, Sam, eu me formei como o melhor da minha turma na faculdade. Engenharia da computação. E eu tinha um belo emprego engatilhado com a IBM. E o que aconteceu depois? Eu e alguns amigos começamos a hackear e... logo depois da formatura, alguém apostou que eu não conseguiria hackear um banco. Eu tô te falando, às vezes são apostas que você ganha que saem mais caro pra você. Foi o meu orgulho que me derrubou. Acabou funcionando pro bem, porque foi na prisão que eu tive a maior realização da minha vida. Segura aí! Pois a minha vez! Segura aí! Segura! Segura! Você já foi melhor nisso, viu? Pô, cara, tô falando, a gente tem que pegar esse cara. Eu estava atrás do Joey. Eu tenho uma coisa pra você. Me dá sua mão. Não. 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 É isso aí, é isso aí. Seus irmãos ali agora sabem que você cruzou a linha. É por isso que eles estão fora disso. Agora é só você e eu, velho. Não mexe mais com ninguém, não. Solta ele. Deixa quieto, deixa quieto. Quando
E como eu deixo ele ir, depende de você. É fácil? Tudo que eu quero é que você levante e cuspa na cara desse branquelo. Quer dizer, é isso que eles têm feito com a gente por 400 anos, amiguinho? Não. Cara, vem aqui e cospe na cara desse branquelo. Ou ele vai sofrer muito mais do que isso. Vai em frente. Tudo bem. Solta ele agora, entendeu? Tragam ele pra cá. Eu olhei para aquele homem que estava prestes a matar e, naquele momento, eu vi com tanta clareza para onde a minha raiva e o meu orgulho me levaram e até onde eu cheguei. Eu passei 40 dias na solitária. Eu não tinha ninguém com quem conversar, então eu falei com Deus. E foi na escuridão do lugar mais solitário de todos que eu senti o amor dele. Isso foi pela primeira vez na minha vida. Eu nunca fui o mesmo desde então, sabe? Eu sinto esse amor todos os dias em que estou com as crianças. Eu olho para os olhos delas e sei... Eu sei que vale a pena toda essa luta. Ai, Sam... Eu acho que... Eu vou precisar mesmo da sua ajuda. Joey! Vem aqui. Aqui. Tá tudo bem. Ai, Joey, é melhor eu te levar para o hospital. Não, olha, você consegue fazer isso. Plugar na tomada. Tá legal, tá legal. Liga as chaves nas costas. Tá. Agora aperta esse também e puxa para cima. Assim. Isso. Você tá indo bem. Tá. Tira a fita e aperta o botão vermelho. Isso. Ai, meu Deus. Ah, tá bom. Salvou minha vida 3 vezes, não é? Bonequinha, vem aqui. Essa menina é um anjo. A mãe dela foi pega com o pessoal errado. Uma noite, quando a Meiko estava fora com um amigo, um homem entrou na casa. A Keisha se escondeu no armário e a mãe dela foi assassinada. Depois, aquele monstro colocou fogo em todo lugar. Felizmente, alguém viu a Keisha gritando e correu para o apartamento e salvou a vida dela, mas... Ela nunca mais falou nada. Você a salvou, Joey. Você. Eu? Não sou o Super Joey aqui? Não, foi outro cara. O nome dele era Anthony Jones. As crianças não tinham pra onde ir, nenhum parente, nem nada. E a vizinha dele, a Matt, pegou os dois. Joey,
Joey, meu marido foi assassinado na sua vizinhança. Atrás do bar do Murphy. Foi por isso que eu estava lá quando a Keisha foi atropelada. Foi onde... Eu pensei em ter achado o homem que matou o Billy, mas acho que essa estrada é sem fim. Mas você não a deixou sozinha. Uma coisa que eu aprendi com tudo isso é que... não existe estrada sem fim sem que ela te leve para onde você precisa ir. Senhorita Sam, eu tô com fome. A gente comprou uma coisa voltando pra cá. Cadê o Joey? Vou procurar. Senhorita Sam! Depressa! Depressa! Anda logo! Vamos direto para a UTI! Sai da frente! Você vai ter que aguardar na sala de espera, eu sinto muito. Agora! Senhorita Crawford? Sim. Sou o Dr. Reeves. Quero deixá-la a par do quadro do Sr. Bradford. Ele está bem? O corpo dele rejeitou a diálise. Se ele não receber um transplante urgente, temo que possamos perdê-lo. Mas no momento, temos um rim disponível e ele já está a caminho. E quanto tempo isso vai levar? Não temos como saber, mas precisamos que seja rápido. Mas vai dar tudo certo, não vai? Estamos fazendo o possível. Ele está acordado, se quiser vê-lo. Como está se sentindo? Ouvi eles conversando. Acham que eu não vou sobreviver à cirurgia. Acham que esse é o meu fim. Você tem tempo para uma história? Eu sempre tenho. Então deita. Era uma vez um lindo menininho que vivia num povoado pequeno e que sabia que estava destinado a se tornar um grande, grande guerreiro, porém ninguém naquele povoado acreditava nele. Nem mesmo a melhor amiga dele acreditava. Mas o tempo passou. E o lindo menininho e a melhor amiga cresceram, mas separados.
E como muitos de nós na vida, eles perderam contato. Mas muitos, muitos anos antes do destino uni-los novamente, quando a amiga estava com ele, ela se perdia. Se perdia nos seus olhos. Só de ficar na sua frente. Porque ele era um dos mais fortes, mais nobres e mais corajosos homens que ela conhecia. Muito poderoso. Vocês se divertiram lá? Sim, senhor. O Joey está no hospital. Eu fiquei sabendo. Preciso de dinheiro para o ônibus. Tenho alguns negócios com ele. Sabe, existem pouquíssimos homens bons nesse mundo, Macon. É como se a Terra só permitisse uma certa quantidade de cada vez. O Joey é um homem bom. Deve ser por isso que está morrendo. Isso não é justo, mas é assim que é a vida. Não há nada no mundo que se possa fazer quanto a isso. Nada. Quero que você deixe Joey morrer em paz. Deus sabe que ele precisa de paz. Mas se você tiver mesmo que ir, eu tenho um trocado guardado na minha gaveta de cima. Obrigado, senhora. Obrigado. Tenho que te contar uma coisa. Foi por minha culpa que a Keisha foi atropelada. Eu estava roubando e nós fomos pegos. A gente fugiu e ela... Tá tudo bem. Que bom que você me contou. Que bom que me contou. Olha só. Só tem a... Por que não queria me mostrar? Os caras na escola, eles dizem que é idiotice se esforçar nas aulas. Que não é maneiro. Você é a definição de maneiro, carinha. Você é um dos mais espertos e mais dotados jovens que eu já conheci. Não tem nada que se envergonhe disso. Nada mesmo. Eu preciso de um favor. Se puder me ajudar. Eu vou fazer o possível. Você gostaria de ser meu pai? Eu ia adorar mesmo. É como eu queria.
Obrigada por trazê-lo de volta. Como ele está? Existe uma pequena chance com um transplante. Eu não sei o que aconteceu lá ou o que você fez, mas... Ele fez isso, é verdade? Claro, claro que sim. Ela quer que eu te agradeça. Obrigada por levá-la para a fazenda. Olha o que você fez comigo. Eu disse a Deus que iria parar de beber se o meu bebê voltasse a falar. Você não quer entrar? Eu adoraria. Vai lá. Tá legal. Aperta minha mão quando quiser que eu abra os olhos. Somos nós duas. É lindo, eu adorei. Olha pra isso. Você que desenhou? Onde? Onde você viu isso? Kisha! Por favor, Kisha, me fala onde você viu isso. Fala, Kisha, fala! Onde você viu isso? Quem mostrou isso pra ela? Mako! Foi o Anthony. Ele mostrou pra ela. Disse que era a única coisa que ele sabia desenhar. Querida, o que está acontecendo com você? Eu tenho que ir agora. Eu sou Samantha Crawford. Você matou meu marido. Como foi que você me achou? Não! Você não vai querer fazer isso. Você tem que ouvir o que eu tenho para dizer. Porque o seu marido, ele queria que te dissesse uma coisa. Eu sei que você não vai acreditar em mim. Mas eu quero que você tente.
Você já sabe que eu estava lá. Bardo Murphy. Caramba! Conseguiu? Era só um transformador. Muito obrigado, cara. Tem um cafezinho aí? Passo num segundo. Legal. Ei, você mora por aqui? Precisa de carona? Eu tava indo ver meu primo. E aí a chuva começou. Pode demorar. Eu posso te ajudar? Tô de boa, cara. Valeu. E não passou nem 5 minutos e ele voltou com um sanduíche e um café. Ele ficou comigo por 1 hora naquela chuva e a gente conversou. Conversamos sobre muita coisa. Mas o caminhão dele não funcionava e eu ajudei a consertar porque eu sempre fui muito bom com carros. Ele disse que a gente ia se ver de novo, quem sabe no dia seguinte. E eu acabei ficando por lá mesmo. Eu não queria ir mais. Mesmo, hein? Toma cuidado, viu? Valeu novamente, cara. Tenha uma boa noite. Valeu. Você quer? Olha, eu vou procurar ajuda. Diga para sempre, andar nas nuvens. Antes dele fechar os olhos, ele me disse uma coisa. Ele disse: diga para sempre andar nas nuvens. Eu sabia que iam me culpar. Então eu corri. E desde aquele dia eu nunca mais fui o mesmo. Por causa do seu marido. Ele te deu mais alguma coisa? Sim, senhora. Você nunca vai saber o que significaria para mim ver seu rosto de novo. Aquela amável menininha ruiva que aceitou um estranho como amigo. Tem sido difícil ver aqueles olhos outrora cheios de esperanças, agora suportando a dor de uma vida arruinada. Bom, eu conheço muito bem esses olhinhos, mas com a dor vem um novo jeito de ver as coisas. Amamos você. Sabe, aqui no limite da vida, nunca me senti tão vivo. Sei que fiz aquilo para o qual fui criado. Amar essas crianças. Eu sabia que a Denise não conseguiria sozinha e aí você apareceu. Talvez essas crianças possam ajudar você a encontrar seu caminho, Sam. Como fizeram comigo. Eu soube do que aconteceu com seu marido. Sinto muito, querida. Não, eu é que sinto. Eu não queria causar nenhum problema. Oh,
Você não é um problema, filha. É da família. Lembra daquela história que você escreveu sobre Deus e o Pardal? Você disse que não acredita mais naquilo, mas tudo bem. Ele é paciente. Eu sou prova disso. O que quer que aconteça, eu tenho paz e eu só desejo o mesmo para você. Encontre seu ritmo, Sam. Compartilhe suas histórias. Eles se importam. Viva, respire. Encontre um meio de acreditar de novo. Billy Crawford, para sempre em meu coração. A vida é tão linda, repleta de magia e possibilidades. Eu pensei que a minha história tivesse chegado ao fim, mas estava errada. Era uma vez um filhotinho de Papa Figo. A mãe dele o chamava de Foguinho por causa de suas belas penas alaranjadas. O pequeno Foguinho vivia em razão dos raios de sol. Ele podia ficar debaixo do sol por horas. Muito bom! O Joey me ajudou a encontrar uma coisa que eu perdi ao longo da vida. Uma coisa em que eu acreditava com tanta força que as tempestades da vida nem ousavam se aproximar. Mas sabe, mesmo nessas tempestades, nas épocas mais solitárias de todas, você nunca está sozinho de verdade. O amor é a coisa mais poderosa do mundo. Eu já vi o que ele pode fazer. E ele pode fazer coisas incríveis. Às vezes eu imagino um mundo em que todos saibam que o amor é incondicional. E que mundo lindo é esse? Acho que o Billy tinha razão. Existe mesmo amor suficiente para dar volta ao mundo. Tudo o que você precisa fazer é compartilhá-lo. Deus fosse como o sol, constante e imutável. E se você acordasse um dia e percebesse que nada poderia mudar isso? "28% de todas as crianças do mundo vivem sem seu pai biológico. Quase 25 milhões delas vivem nos Estados Unidos. Este filme foi inspirado em histórias reais da vida de Joey Bradford. Joey vive em Nashville, estado do Tennessee, onde dá continuidade ao seu trabalho com crianças que vivem em comunidades carentes. Ele e Denise se casaram e agora têm 7 filhos biológicos. Mas muitas crianças ainda o chamam de Papa Joey. Oi, aqui é Joe Bradford. Você pode fazer a diferença na vida de uma criança que sofre. Há várias organizações ao redor do país dedicadas a ajudar crianças com problemas. Mas elas precisam da sua ajuda. Por favor, pare um momento para visitar a nossa página, unconditionalthemovie.com, e descubra como você pode levar esperança e mudar a vida dessas crianças. Porque toda criança merece um amor incondicional. It's looking better and I'm loving the weather. Things are coming together, now I'm smiling again. Hope is the reason there's a change in the seasons. And if we keep believing, we'll be smiling again. It's the first day of the last days of my life. All because hope. Change it.